Olá pessoal, sou o Maicon e vocês sabem que estou sempre. Eu não tenho água, Maicon. O que você está fazendo? Eu estou gravando. Mas não é eu no vídeo. É você? O vídeo dessa semana vai ser um vídeo. Ei, quem? O vídeo dessa semana vai ser um vídeo bem edificante, igual o vídeo aprendendo com as dificuldades. Se você não assistiu, clique aqui e assista ele. Antes de assistir esse, que acho que você vai entender o que é edificante. Esses vídeos edificantes me fazem pensar. Eu gosto de pensar, costumo pensar. Às vezes eu penso. E por isso que eles são edificantes, porque faz a gente pensar e quando a gente pensa, a gente. Esses dias eu me peguei pensando e assim passou uma pergunta na minha cabeça. Será que eu nasci pra vencer? Você aí que é bilíngue, aí o Osborne. O que é muito relativo. O que é muito relativo, porque o que pode ser vencer pra mim pode não ser pra vencer. O que é muito relativo. O que significa conquistar pra mim pode não ser o que significa conquistar pra você, porque você já tem, mas pra mim, se eu conquistar aquilo, vai ser uma vitória. Então. É relativo. O que é único é relativo. É, tipo, vamos ter uma conversa aqui sincera no negócio. A gente que é jovem, a gente tá aí no mundo. E qual que é a coisa que mais passa na cabeça da gente? Não é isso que você pensou ou que está passando pela sua cabeça. O que mais passa pela cabeça da gente é sonho. Sabe? Sonho. Não sonho aquele doce gostoso. Sonho. Mas sonho quando a gente dorme. Ah! Porque a gente tá aí, a gente sonha em fazer curso, a gente sonha em terminar a escola, a gente sonha em namorar, em comprar uma casa, em ter um carro. Em namorar, em morar sozinho, em ter uma vida, em ter um trabalho, em namorar. E namorar. Ah! E quando a gente realiza esses sonhos, o que era sonho tornou-se realidade, então a gente pode dizer que a gente venceu. Porque, vamos ser sinceros, a gente nasceu para ser feliz. E a gente é feliz quando a gente realiza os nossos sonhos. Quando a gente realiza os nossos sonhos, a gente vence. Então, automaticamente, se você vence, você é feliz. Sendo assim, quando você realiza os seus sonhos, você automaticamente está fazendo aquilo para que você foi feito. Quer ser feliz. O negócio não vai se não tiver Deus no meio. Porque daí a gente não tem foco, a gente não tem esperança, não tem nada. Então o negócio tem que estar Deus no meio. Não pode estar Deus longe. O sonho está aqui e você está olhando Deus de longe. O negócio tem que estar junto. Tem que ser o sonho também. Estão conseguindo me entender? Porque vamos imaginar um pouquinho. Pensa comigo. Você tem uma ponte, você está do lado da ponte, o sonho está do lado da outra, você precisa atravessar essa ponte para você realizar os seus sonhos. Mas debaixo dessa ponte tem que ter alguma coisa que segura. E é Deus. E essa é a história da sua vida. E tem um outro negócio também. A gente não pode desistir de sonhar. Porque se a gente desiste de sonhar, a gente perde a esperança de ser feliz. E a gente é brasileiro. A gente não desiste nunca. Então, daí você se pergunta: eu nasci para vencer? Sim, eu nasci. E como que a gente faz isso? A gente realiza os nossos sonhos. E uma coisa assim que eu sempre digo para mim mesmo: sonhos, ele tem que ser muito bem sonhado. Porque se o sonho não for muito bem sonhado, ele é vontade. E vontade passa. Sonho não passa. Então, sonha mesmo o seu sonho, não desiste dele. Porque sonho é feito para se tornar realidade. Ah! Então você que é uma pessoa que sonha muito, que é muito sonhadora, não esqueça de deixar o seu gostei aqui embaixo e de me seguir no Twitter, @carismático, e de se inscrever no canal, porque daí se você se inscreve no canal e acompanha os meus vídeos, você está realizando o meu sonho. A gente ajuda aí um a realizar o sonho do outro, não é mesmo? E aproveita que você está aí na internet, curta a fanpage no Facebook, facebook.com/cristofrente. Se você estiver vendo esse vídeo também no Facebook, no compartilha 1 milhão de vezes, marca 1 milhão de pessoas. Se aproveita e já compartilha esse vídeo também para o seu amiguinho ver e ele não desistir de realizar o sonho dele e todo mundo realizar o sonho de todo mundo junto. Ah! Não é mesmo? E é só isso, fique com Deus, até o próximo vídeo e tchau! Olá pessoal, meu nome é Maicon. Esqueci. Tá. Ah não, mas eu não gostei, pode parar. O que é muito relativo, porque o que pode ser vencer pra mim pode não ser pra vencer o que se. O que se. Ah. Olá pessoal, eu sou o Maicon, você tá no cruzeiro. Olá pessoal, eu sou o Maicon, você tá no. O sonho já vai só descer a Quer entrar no café. vídeo? Não vai entrar. Ah. Olá pessoal, eu sou o Mike e vocês estão no Cristo. Vocês estão no. Você está no Cristo sempre. E pra terminar assim o vídeo de uma forma bem legal, o Mike vai aparecer pra dar um tchau pra gente. Tchau, gente!